É, que lindo, olha o arco-íris lá, gente. Peguei um arco-íris. Ó, saindo aqui, chegando aqui Campo Largo, ó, KM10. Só pra vocês verem ali o arco-íris, hein. São 18 horas e 20 minutos. Dia 30 de setembro de 2015. Tinha um arco-íris bem bonitão lá, olha que chique. Beleza, quase chegando em casa, hein. Até depois, galera, daqui a pouquinho eu tô lá na empresa, hein? Só pra dar um salve pra vocês aí, que eu tô chegando na empresa aí. Tô chegando aí, já tô pertinho de casa, que eu tenho que ir lá na empresa ainda. Olha que lindo o arco-íris, show de bola, né? Valeu. Vai agora. Um arco-íris duplo, hein? Aí é bacana, hein? Chique. Olha que lindo. Aqui, ó, rodovia do café, chegando em Curitiba aqui. São 18 horas e 9 minutos, dia 30 de setembro de 2015. A chuvinha aí, ó. Peguei um arco-íris lá no final da. No final da. Vou ver se eu chego até o final dele. Diz que tem um pote de ouro. Vou ver se eu pego. Olha que bacana, rapaz. Lindo, lindo, lindo. Eu amo a natureza. Olha, tá bem. Bem vivo, sabe? Esses arco-íris assim, bem vivo e difícil de ver. Chique, bacanizado. Aí sim, hein? Agora vamos virar aqui, ó. Vamos lá sentido quem vai para Paranaguá. Estamos chegando aí, tem um pouco de sol, um pouco de chuva. Daí deu esse arco-íris bonitão aí que vocês estão vendo aí. Pegar o contorno aqui e ir lá pra, pra firma. Deixar o caminhão lá e vou embora. Vinha passar aqui na frente da fábrica da Volvo. Ah, tô ladinho de casa, ainda tem que ir lá na firma. Ah, para com isso, podia ir direto pra casa, né? Valeu, galerinha. Um abraço pra vocês. Estamos chegando aí, ó. Estamos já no contorno já, daqui a pouquinho tô lá na empresa. Deixar o caminhão lá, pegar meu carro e ir embora, hein? Ficou bom. Passar aqui na frente da fábrica da rua, vou deixar o vídeo até ali, sabe? Pra vocês verem. Aqui fabrica. Fabrica não, né? Monta, né? Não tem fábrica, tem montadora, né? Montadora da rua. Caminhões. Rapaz, esse contorno aqui dá cada pancada. Esse é meu caminho, caminho da roça, caminho de eu ir trabalhar. Quando eu saio de casa, né? Vou por esse caminho aqui. Seu contorno. Ruim aqui de noite, rapaz, não tem iluminação, sinalização de horizontal é péssima. Dá cada trânsito. Tomba caminhão aí direto nesse canteiro aí, ó. Galera vem meio com sono aí, sei lá o que, rapaz. Acaba dormindo aí. Muito acidente aqui. De noite é um breu. Atropelamento. Porque não tem iluminação, né? Mas esse prédio que vocês estão vendo aí na frente aí é da Volvo. E ali é a entrada da fábrica. Bem no canto do prédio lá. Caminhão atrapalhar ali, mas dá pra vocês verem do outro lado lá. Ovo ali. Deu pra ver bem no cantinho? Então, tudo essa toda despedação aí. Tudo ovo. É, antes da Volvo vir pra cá, aqui tem uma área aqui que é tudo mato, sabe? Que é a, do lado da Eduardo Esbrada ali. A Volvo fez uma. Para eles montarem a fábrica aqui, eles pediram para o governo que teria que ser feito tipo uma via rápida daqui da Volvo até o centro de Curitiba. O que que aconteceu? Claro, eles concordaram, né? Era um dos acordos que estaria na Volvo.
para montar ali, teria que ter, fazer uma via rápida de acesso daqui em Curitiba. Só que era tudo matagal aí, né? Aí o que que acontece? Os especuladores, o prefeito chegou e falou, ligou para todos os amigos, para tudo que é deputado, para tudo, ó, compra tudo esses matos aí, esses terrenos que vai valorizar pra caralho. Vai ser aberto uma rápida aí, daí até a Volvo. Aí tudo aqueles banhados que não tinha nada, valor nenhum ali, todo mundo comprou hoje, é considerado uma das áreas mais nobres de Curitiba. Valorizou pra caramba. O cara compraram a preço de banana e hoje tem um preço de peso de ouro. O cara tá lindo isso aqui, vou tirar mais uma foto. Valeu, galerinha, até depois. Fui!